Olá, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Vagnamara Vida Verde. E hoje, gente, olha só aonde que eu estou, no meio desse monte de flores lindas. Ai, gente, eu amo 11 horas, amo. E hoje eu trago dicas de cultivo dessa linda planta. Se você quer saber como tê-la sempre assim maravilhosa, florida, olha só essas aqui, gente, que encanto. Essa aqui está maravilhosa, cheia de botões para abrir. Quer saber como ter sua 11 horas sempre linda, sempre florida? Então fique aí, não saia, fique aí até o final que vou estar trazendo dicas de como eu cultivo ela aqui, sabe, do meu quintal, o que eu uso para ela estar sempre linda assim, tá bom? Mas antes eu venho pedir a vocês, se vocês não são inscritos ainda, se gostam de flores, de plantas, de jardinagem, assim como eu, já se inscreva, ative o sininho de notificações ali, ó, todos, tá? Para poder ficar por dentro de todas as notificações aqui do meu canal. E deixa aquele joinha, hein? Não se esqueça de deixar o seu joinha. O seu joinha me ajuda muito o meu canal a crescer, tá bom? E bora lá pro vídeo. Gente, as 11 horas são plantas nativas brasileiras, são plantas de fácil cultivo, são plantas que não são exigentes quanto à adubação, né? E elas levam esse nome, 11 horas, por elas terem essas características de abrirem suas flores no período do dia que tem mais sol, né? Que é o período de 10 a 11 horas. E essas flores, gente, elas duram no máximo até umas 3 horas da tarde, mais ou menos por aí. Elas não são flores duradouras, né? São flores que ficam por pouco tempo, mas são lindas, né? Por pouco tempo que elas ficam, já encantam. Olha só que maravilhosa que elas são. Olha só. E, gente, elas, essa aqui, ó, quero mostrar para vocês. Ela não está bonita, ela tá com flor, sim, mas ela não está bonita. Mas eu vou falar para vocês o que a gente deve fazer, tá? No final do vídeo eu vou estar falando o que que a gente deve fazer quando ela está assim, tá? Essa planta, gente, é como eu já disse, ela não é exigente, é uma planta que às vezes nasce até no solo mais pobrinho, sabe, aquele solo que não tem nada ali de nutrientes, ela também nasce. E mas aqui no meu cultivo, eu tenho, como sempre, colocado, né, nas minhas plantas o esterco bovino. Então eu tenho colocado aqui nelas também. Lógico que se elas nascerem, elas caírem no chão ali, elas vão nascer também. Mas, né, com um pouquinho mais de cuidado, se a gente tiver mais, botar um esterco, tudo, lógico, ela vai ficar muito mais bonita, ela vai ficar mais verdinha, vai ficar mais viçosa, né? E para ela, gente, muitas das dúvidas de muitas pessoas, por que que a minha não dá flor? Por que que a minha fica com poucas flores? Ou no flor, não dá nenhuma flor? No caso dessa aqui, gente, olha quantas flores que vai abrir. Sempre eu tenho mostrado ela no vídeo, sempre ela tá com flor, sempre ela tá abrindo flor. Olha aqui, essa aqui também, todos os dias ela tá me presenteando com flores. O que que é o segredo de você ter a sua 11 horas sempre florida? É muito simples, é o sol. O sol faz muito bem para as 11 horas. Elas amam o sol, gente. Quanto mais sol ela pegar, mais florida ela vai estar. Agora, gente, eu tenho deixado essas aqui em cima do murinho ali, aqui de casa. Então, ela tá pegando 4 horas, mais ou menos 4, 5 horas de sol. Ela está gostando bastante. Tenho reparado isso, que ela está se desenvolvendo bem, está dando bastante flores. A mesma coisa essa aqui, ó. Essa aqui ela estava bem amareladinha. Depois que eu coloquei também adubo nela, eu coloquei o esterco, ela ficou mais verdinha. Essa aqui, no caso, ela não está pegando tanto sol, ela está pegando um pouco mais, mais ou menos, acho que umas 2 horas de sol. Mas ela está assim, ó, com bastante botões. Agora eu resolvi trocar ela de lugar, tô deixando ela aqui debaixo do meu pé de mexerica. Então aqui ela já bate o sol da tarde todinho nela. Então, se você quer a sua bem florida, muito sol, tá? Aquele sol pleno mesmo, que ela ama. E o meu segredinho que eu passo para vocês é adubação com esterco bovino, que elas estão amando, gente. É esterco, terra, areia. Essa é a mistura perfeita para as suas 11 horas ficarem lindas
com essa flor, com essas lindas floração maravilhosa, com essa floração linda, tá bom, gente? Esse é o segredo. E agora, vou fazer o replante daquela ali que está feinha, né, que eu mostrei pra vocês. Essa aqui, ó, tá bom? Vou mostrar agora pra vocês. Agora, vocês podem ver, gente, que eu comecei a gravar na parte que tava mais cedo e tô terminando agora. De gravar para vocês, para mostrar, olha só, olha a diferença, de manhã, que era o horário de 11 horas, de 10, 11 horas, e agora que já são 3 horas da tarde, olha como é que ela está, tá vendo? Olha a diferença, ó, tem essa aqui que tá bonita, tá aberta, mas as outras já estão fechando, ó, tá vendo? Ó, já está fechado, ó, diferente de manhã, olha essa aqui, que fecha mais rápido ainda, ó, tá vendo? Todas já estão fechadinhas e o mais interessante também é que as folhas dela fecham. Quando estão já anoitecendo, a tardezinha, as folhas dela se fecham toda. Amanhã esses botões já estarão todos abertos, no horário de 10 horas, já começa a ficar todo aberto e fica essa coisa linda. Então vamos embora lá replantar essa aqui, né, para ela também ficar lindona, maravilhosa. Para replantar é muito fácil, gente, eu só vou tirar elas aqui, como que ela está, ela também ficou um pouco feinha porque ela tava dando pulgão, então olha, tem até assim um pouquinho ainda que eu coloquei, andei cuidando dela, né, colocando coisinhas para poder, botei detergente, botei tudo que é caseiro, né, tem aquela receitinha que eu já ensinei aqui para vocês também da água oxigenada, que é muito bom, né, para as plantas. Então eu vou estar replantando ela aqui, olha a forma que faz, que eu faço, tá vendo? É só arrancar aqui, ó, super fácil, tá vendo? Vai arrancando assim, ó, junta, eu já até fiz um vídeo aqui, vou deixar até o link aqui do vídeo que eu ensino a fazer isso, esse replante. Eu vou estar aqui plantando nesse vasinho aqui, que é um pouco mais aberto, porque esse aqui é muito pequenininho, né? Demais. Eu vou estar aqui fazendo essas mudinhas aqui. Eu aproveito assim, gente. Essa parte de baixo, você pode aproveitar sim. Eu sei que vai ter gente que vai perguntar, e a parte de baixo? O que você faz? Geralmente, gente, as raízes dela eu jogo fora. Por quê, gente? Essa planta não tem necessidade de você ficar guardando tudo, pegando a raiz. Não, porque ela... é uma planta que pega muito fácil. É isso. Aí aqui, ó, vai ficar assim. Aí aqui eu já molho logo. Ó, não tem problema de molhar que tá sem raiz. Molho bastante. Vou até tirar aqui porque esse borrifador não colabora em nada. Aí só tirar assim, ó, molhou. E já tá a planta mudinha, tá vendo? Aí ela tá feinha, daqui uns dias ela vai ficar bonitinha, linda, maravilhosa. E é isso, gente. O vídeo de hoje foi isso. Se você gostou e não deixou seu like ainda, se inscreva. Se gosta de vídeos assim, de plantas, de flores, se inscreva. Deixa aí seu like. Ative o sininho de notificações. E até a próxima, se Deus quiser. Tchau, tchau!